E eu estou muito feliz, muito honrado de estar presenciando esse evento com as autoridades, a nossa turma de rádio, comemorando ainda os 100 anos de rádio, mais 100 anos, né? A gente sempre comemora. E esses eventos são muito importantes porque, fortalecem o meio e dão uma visão melhor do que a gente faz no nosso dia a dia. Obrigado.